Estou chegando na Fundação Cartier, que é um museu que sempre faz exposições diferentes, assim, um pouco menos mainstream, para ver uma exposição chamada Grande Orquestra dos Animais, né? Uma exposição sobre o mundo animal. São obras contemporâneas, eu acho, que tratam do mundo animal, mas o interessante da mostra é que eles estão combinando essas obras visuais com áudios de animais. Todos os áudios dos animais são desse Bernie Cross, que é um músico que já trabalhou com The Doors. Ele gravou o som de mais de 1.500 espécies. Gente, por enquanto eu tô escutando barulho de criança gritando. Eu dei um Google agora sobre esse artista chinês, porque eu confundo todos os artistas chineses. E eu vi que ele que fez os fogos de artifício nas Olimpíadas de Pequim. Eu tô encantada pela obra desse fotógrafo japonês chamado Manabu Miyazaki. Ele é um fotógrafo do mundo animal, e aí, né, imagina, esse tipo de fotógrafo tem que ficar na natureza selvagem sozinho muito tempo. Nos anos 70, ele cria uma máquina automática com raio infravermelho para tirar foto quando os animais... O aparelho se aciona sozinho quando ele sente que tem algum animal por perto. E as fotos são maravilhosas. Olha, existe uma hierarquia no mundo da fotografia, que fotografia de animal, por exemplo, está numa categoria que não é considerada arte. Mas as fotos desse fotógrafo japonês são bárbaras, esteticamente diferentes, né? São lindas. Não tem aquela coisa de National Geographic. Aqui na Fundação Cartier, eles sempre mostram umas coisas meio na contramão. Eu lembro que uma vez eu vi uma exposição sobre matemática. Aqui tá aparecendo agora um slide com várias fotos desse japonês. E a estética é muito interessante, parece sonho. Esses azulejos aqui, cheios de passarinhos, da Adriana Varejão, ela fez agora para essa exposição da Cartier. E ela teve a ideia, depois de uma viagem dela, que ela fez para a Amazônia, né, que ela foi conhecer os Yanomamis. Ela conta que eles tinham um livro de passarinhos, sobre passarinhos na Amazônia, e que quando eles iam folheando, eles não somente eles sabiam reconhecer tudo, todos os tipos de passarinho, normal, mas como eles imitavam o som dos passarinhos.
Essas fotos aqui são de um artista japonês super famoso chamado Hiroshi Sugimoto. É uma série bem conhecida chamada Diorama, porque são fotos que ele tirou em dioramas do Museu de História Natural de Nova York. Dioramas são aquelas vitrines com taxidermia e tem toda uma mise-en-scène para parecer que o animal tá no ambiente dele. Bom, isso aqui é o Sugimoto, como ele se interessa muito sobre a ilusão da realidade, trompe-l'œil e tudo mais. Ele fotografou de uma maneira a excluir o entorno da vitrine, né? Então parece que é real. Aliás, o Museu de História Natural de Nova York é maravilhoso. E esses dioramas, assim, são ponto alto do museu. Então, os áudios daquele músico que eu falei no início estão agora no subsolo. Eu achei que tivesse em todos os lados, mas é só no subsolo. Eu acho que... Vamos ver. Olha, exposição nota 1000, adorei. Não é muito grande, né, como todas as exposições aqui da Fundação Cartier. E é muito... Você não precisa ter PhD em arte para se conectar com a exposição. É muito legal.